Vendedor de passados, falar sobre a venda de passados, eu acho que traz à tona um tema que é muito contemporâneo, né? Que é o seguinte: onde é que mora a verdade? Nunca antes essa pergunta foi tão feita, né? Onde é que mora a verdade? E o personagem faz justamente isso, né? Ele reconstrói passados por não ter conhecimento do seu passado, ele constrói passado para pessoas que têm várias insatisfações ou que querem esconder coisas. E eu acho que a discussão desse assunto é importante porque a gente no Brasil, se você quiser diagnosticar, a gente é um dos países com mais cirurgias estéticas que existem, então as pessoas estão incomodadas com a passagem do tempo. É um país também, assim como todos os outros países, que tem vários perfis falsos na internet, as pessoas falam loucuras, que às vezes se tivesse cara a cara com alguém não falaria. E a questão da identidade é uma questão muito nossa, né? A gente, apesar de ser um país de mais de 500 anos, a gente ainda está descobrindo quem nós somos. Então, o filme, apesar de ser um suspense com pitadas de romance, eu acho que é importante para fazer a gente, mais uma vez, refletir sobre as nossas questões atuais. O passado é tudo aquilo que você lembra, imagina que se lembra, se convence que se lembra, ou finge que se lembra. Eu preciso falar com você. Quanto tempo você demora pra fazer um passado? Pra que é que você precisa de um passado novo? Tem que ter uma razão. O que são essas marcas nas suas costas? Só quero te fazer um pedido. Eu quero ter cometido um crime. Não são marcas de nascença, nem sequelas de doença de pele. Vieram pessoas aqui me pedindo pra pagar um crime, mas pra virar um criminoso. Que palhaçada é essa? Isso vai acabar sobrando pra você. Você tá vendendo como sua uma história falsa. Você criou o seu próprio passado. Verdadeiro é sem graça. Você é a cliente mais difícil que já me apareceu aqui. Eu ainda não tenho a menor ideia de quem é essa mulher. Não sabe nada de mim. Esse passado não é teu. Eu comprei esse passado é meu. Você acredita em tudo que te dizem?